Vamos, galera! Bem com vocês, Carlos Maggioli, mostrando para vocês o serviço que está sendo feito. Retirando esse material aí, ó, entre as cabeças de estaca. Tá? É difícil de fazer esse serviço aí, ó. Olha as cabeças da estaca. Isso aí são as bases já prontas para botar 20 centímetros de concreto acima disso. Amarrar as malhas. Só que houve um problema e teve que refazer, tá? Aí vai ter que tirar essa capa todinha de novo. Thank you.